dia. Bon dia. Yeah. A Mitaraina, to un colega Gina, anto nostro di parte senso, anto nostro va ser loso, ma devo che dolce. Nostro va ser ben feliz? Pensar, meu irmão, tem hora sua correta pouco tu. O que me foi da força? Sabe um parte de senso? Uhum. Já não está passando com casa para casa. Tu mais informação? Não está passando casa para casa. Tu mais informação? Well, você a conhecer meu irmão François acaba a meta Francine. Ok. Is that this give me say? Você quer que eu me tivesse como aqui?
Isso, mano. Sossegar. Preocupa. Tranquilo. Tranquilo. Corra o depois de água cero. Solo. Mi ho bambino, ma che comitassi!